O verão está toda, né? Aqui faz do Iguaçu mais ainda. Eu falo isso porque no Brasil inteiro é quente, mas aqui é quente de verdade. Isso todo mundo noticia, né? Até os telejornais aí a nível nacional e internacional. Por que eu estou falando isso? Porque nós estamos aqui na Sierra Garden, no espaço da área externa, com peças maravilhosas. Agora vem o alto verão. Se você está precisando melhorar a sua área externa, ou você quer renovar tudo, ou está querendo comprar tudo de novo, é a hora certa. Por quê? Porque toda essa linha externa que a gente vai estar mostrando para vocês está com 35% de desconto no prazo, ou 40% à vista. Por quê? Porque eles estão renovando o showroom. Lembrando mais uma vez, não são peças que saíram de linha, são peças de linha. São essas peças que estão aqui. Olha, por exemplo, essa peça. Olha o tamanho dessa poltrona. Madeira e couro. Olha isso. Olha que coisa boa. Aí aqui nós temos essa mistura, né? A madeira e daí o couro, mas no off. Aí olha essa peça de madeira aqui, essa mesa, que coisa bonita. Aí olha esse banco aqui, com essa composição, com essa mesa. Essa mesa e essas cadeiras aqui, eu posso afirmar e assinar embaixo, porque eu tenho na minha loja, que tem um jardim interno, e isso aqui já tem uns 5 anos, desde que a Sierra abriu em Cascavel, que eu comprei essa mesa aqui, até hoje ela existe lá e está perfeita. O que que acontece? Uma vez por ano, eles indicam lavar isso aqui com esponjinha verde e aplicar um verniz. Se você fizer isso todo ano, a minha tem 5 anos e está igual. É isso mesmo. Então, olha que produção bonita. Um móvel de qualidade inquestionável e ainda com 40% de desconto? Impossível. Aqui nós temos mais uma chest também. Essa aqui é na madeira e no tecido, né? E aí tem essas outras aqui que é nessa tela importada, que ela tem garantia extensa e é um produto de primeira qualidade. Viu? Quanta coisa bonita. E o gazebo também entra nessa festa com 40% de desconto. Gostou? Então, marca um horário ou traga o profissional que está trabalhando com você, venha, veja toda essa parte da área externa. E a parte interna também, que é da Garden, também está com promoção. Luxuoso, gostoso, aconchegante, né? Olha, tudo tons claros, almofadas de beija-flores, quadros de vasos com essa influência de azulejo português. Aí a poltrona aqui também, uma peça espaçosa. Olha esse tapete, olha a trama desse tapete. E esses dois puffs também nesse tecido listrado dá um efeito maravilhoso, né? E essas duas peças aqui também eu achei super bonita. Olha essas poltronas, coisa gostosa, aconchegante, a trama dela muito gostosa, né? Tem uma cara muito confortável. Aí também tem o aparador, os vasos, os quadros de borboleta. Aqui dentro, lembrando mais uma vez, toda a linha de decoração está com 20% de desconto. E essa linha, que é a linha interna da Garden, está com 30% de desconto. Olha essa mesa, olha que peça maravilhosa, o toque disso aqui é uma seda. E olha essas cadeiras aqui, é daquela a tela importada francesa que eu falei para vocês. Olha o luxo disso. Aproveitando, olha este tapete, olha a trama disso. A mistura é corda, né, natural, como se fosse um barbante, e misturado com fios coloridos. E olha o tamanho dessa peça, demais, né? Eu gosto muito dessa mistura. Olha, essa mesa para mim tem um ar moderno, né? É fashion, contemporâneo, porque ela é um vidro pintado. O acabamento é uma coisa impressionante. Aí, aqui, eles jogaram com essa cadeira, que é toda de madeira, né? Mas que tem esse encosto aqui, que é uma coisa clássica, com essa mistura. Olha que efeito bonito e moderno. Você está misturando uma peça super moderna, na minha opinião, e aí com essas cadeiras de madeira, mas aí o assento no cru dá esse efeito chique. Isso que vai deixando as peças mais elaboradas. Essa produção aqui é um luxo, né? Olha isso tudo no cru. A gente já mostrou isso, né? Mas é maravilhoso. Só que não estava na promoção. Agora está com 30%. Olha esses três bancos carretéis também. Isso aqui é um clássico da Sierra. Tem no preto, tem nessa cor, tem em diversas cores. E olha esses tapetes crus. Que peças maravilhosas. Aqui também nós temos duas poltronas, olha só que coisa bonita isso no cru, e aí com essas almofadas com motivos marinhos, né? Maravilhoso. Olha o tamanho desses dois vasos, olha isso. Na verdade isso aqui é um aparador, né? E aí tem esses dois vasos que já vem, que é a proposta.
Isso aqui é uma champanheira. Eles têm diversas cores. Olha o luxo disso para você colocar na área externa, no seu apartamento. De repente você tem uma sacada bonita, vai receber os amigos agora para o final de ano, ou mesmo à noite, você que tem uma casa grande ou um apartamento que recebe as pessoas com muito gelo, com muito champanhe. Olha que peça diferente, também na promoção. Aqui nós temos uma produção maravilhosa também. Olha só isso aqui. Olha essas poltronas. Esse detalhe metalizado aqui, para mim é tudo de bom, né? Olha, isso aqui também na promoção. E aí tem essa mesa grande, né? Uma mesa central. E isso aqui também. Olha que coisa bonita. Olha isso. Isso aceso. Bárbaro, né? Bom, eu poderia ficar horas aqui. Mas o que vale lembrar é que toda a linha externa e também essa linha que é garden, mas é de área coberta, está com desconto especial. Essa linha da área coberta está com 30% de desconto, 20% na linha de acessórios, decoração, e a área externa que a gente mostrou para vocês, 35% no prazo e 40% à vista. Agora corra e se antecipe, porque isso é no máximo até o dia 31. No máximo não, vai até 31 de outubro. Depois encerra e volta tudo normal. Então aproveite, passe por aqui, faça bons negócios, porque produto de qualidade com desconto especial, você tem que aproveitar, ainda mais quando tem assinatura de Sierra. Está assistindo Via da Moda. Oferecimento